Messi. MMA Amador, André Ferreira e Pablo Picasso. Preparar na área de treinamento. Atenção, atletas do kickboxing. Low kicks, 81 quilos. Éder Azevedo e Breno Teixeira. Favor comparecer ao ringue. Atletas do kickboxing, Éder Azevedo e Breno Teixeira, favor comparecer ao ringue para a próxima luta. Achar aí, por favor, entregar lá na recepção, perto do banner All Fighters.